Natal apresentar pra ela. Olha isso aqui, gente, para. Este bolinho, nossa senhora, Ave Maria, bolinho cremoso, ó. A receita é linda. Eu vou abrir aqui que eu não aguento. Olha isso aqui. Tudo de bom. Calorias, vou te contar daqui a pouco. Tem quase nada de caloria. Nutrientes, um monte. Proteico. Tudo dá liga na receita hoje. Então, a cara da sexta-feira, que é aquela, né, aquele petisquinho, você pode fazer desse tamanho, você pode colocar numa forminha menor. Convidamos mais uma vez ele, que é nutricionista e chefe. Então, temos nutri-chef na cozinha. André, meu querido. Você tá bem? Tô bem, e você? Também. Tá em São Paulo o tempão ou... Eu fico até domingo, vim para a Feira Natural Tech. Ah, é? Que tá rolando a feira, né? Feira de Alimentação Saudável. Dei um workshop ontem. Aí depois volta. E depois volto para o Rio de Janeiro. Ai, tá. Gente, o que ele passeia, eu fico só acompanhando, só coisa boa. Mas você é do Sul? Eu sou do Sul, sou de Florianópolis, isso. Ah, tá certo. Vamos aproveitar que ele tá por aqui, que as receitas dele são sempre sucesso, gente. Aquele molho branco sem sino, que eu não vou esquecer nunca mais na minha vida. Olha que delícia que é, e receita muito barata, poucos ingredientes. Isso mesmo. Fácil, ó, não tem nem panela no fogão, não vai sujar nem panela hoje. Não, hoje é bem prático, pensando na sexta-feira, que é correria. Ah, nem fala. E é uma receita prática para fazer com a criança, para fazer, né, porque a gente pode variar até mesmo os ingredientes dessa receita, eu vou falar um pouquinho hoje, para as pessoas não se prenderem. Tá. E usando o aproveitamento integral dos alimentos também, né, Carol? Ah, vamos usar tudo. Que a gente joga muita coisa fora e isso é desperdício de dinheiro também para a gente. Verdade. Então, não é sustentável, né? Isso. É, e também é desperdício, claro, financeiro. De nutriente também, né? Como tu falou, é uma receita nutritiva e a gente tem aí uma qualidade nutricional muito boa nessa receita. Vamos lá. A gente vai usar uma xícara de chá de purê de abóbora firme com a casca. Aí, a gente vai usar também, daqui a pouquinho vai entrar pra vocês, tá? No GC por escrito. Uma xícara de chá de farinha de semente de abóbora, então tudo dá liga, né? Farinha de semente de abóbora conversa com a nossa abóbora, né? 5 colheres de sopa de azeite de oliva. Uma colher de sopa de vinagre de maçã. 3 ovos inteiros. Uma colher de chá de sal marinho. Uma colher de café rasa de açafrão da terra. E uma colher de café de páprica doce. Então ali acho que tá tudo misturado. Páprica com o açafrão da terra. Uma colher de sobremesa de fermento em pó. Sementes de abóbora tostadas para polvilhar. Ou quem quiser pode usar o parmesão, que dá as duas opções. Uhum. 2 xícaras de chá de frango desfiado também temperado. Ai, que era a dica para chegar nessa textura desse frango, hein? E 2 xícaras de chá do alho poró fatiado em meia lua. Nossa, que receita linda. Nossa, quanto tempero bom, né? É uma receita muito fácil, né, Carol? E o que que acontece? Aqui eu tô usando essa abóbora, que é a cabotiã, né? Que é aquela que tem a casquinha verde. Ela é um pouco mais adocicada. Mas a gente pode usar qualquer outro tipo de abóbora. Porque qualquer abóbora vai ter sempre essas sementinhas. Tá. Tá? E o que que é legal nessas sementes? Como a nossa outra amiga comentou, nas sementes a gente tem um pouco de gordura, né? E quando a gente fala em índice glicêmico, carga glicêmica, a combinação desses ingredientes aqui, de gordura, de fibras, né, de proteína, faz com que essa receita tenha uma qualidade completa. Então, sim, até... É, aconselharia que essa receita, se você tá na correria, você pode comer, dependendo do nutricionista, da indicação do nutricionista, mas tu pode consumir essa receita comendo 2 bolinhos com uma saladinha, pode ser um almoço rápido, um jantar. Show, adorei. Né? Então, nossa, até para comer 2, né? Porque é pouquíssima caloria, né? É, pouquíssima caloria, então vale a pena. E o que que é legal? A gente vai pegar a nossa abóbora, a gente vai separar essa parte aqui, onde tem as sementinhas, e vai chegar aqui. Tá? Tá. Aqui, então, a gente tem as sementinhas da nossa abóbora com essa polpinha aqui. Se vocês quiserem separar, essa polpinha pode ser até assada junto, tá? Até pra não jogar fora. Tá. E daí a gente separou todas as sementinhas, levou ao forno e tostou. Essa sementinha aqui, para as pessoas que são viciadas em ficar comendo, até mesmo como snack, quando alguém vai na tua casa, né? É muito gostoso. Você não põe nada, nem sal? Essa daqui eu não coloquei sal, mas se tu vai receber alguém em casa, o que que tu faz? Tu tosta, pode colocar um pouquinho de azeite de oliva, uma manteiga, enfim, um pouquinho de óleo de coco.
Óleo de coco, eu acho legal você pegar óleo de coco com especiarias mais adocicadas, como canela, cravo. Então, você vai ter um snack doce. Ou você pega, né, e coloca um pouquinho de azeite de oliva e sal e faz um snackzinho salgado. Isso já é uma receita que a gente consegue fazer. Tá. Depois desse passo a passo, eu vou levar aqui pra trás pra gente já começar a fazer a nossa receita. E pode deixar guardado dentro de um recipiente, tá, Carol? Tá. E daí a gente vai ter esse snackzinho pra comer quando a gente vai quiser. Vai render quanto com essa quantidade? Então, a gente vai conseguir mais ou menos uma... Depende do tamanho da abóbora, uma abóbora rende em torno de uma xícara e meia de sementinhas, tá? Não, mas com tudo, de bolinhos. Ah, de bolinho vão render 12 bolinhos com essa receita que a gente tá fazendo hoje. Daquele tamanho, né? Aquela forminha de cupcake maiorzinha. Isso. Tá. E o que que acontece? Pra gente aproveitar, então, essa receita, ao invés de ficar utilizando outro tipo de farinha, a ideia foi tostar essas sementes que a gente jogaria geralmente fora. Tá. A gente tosta e depois bate no liquidificador essas sementes e vai chegar nessa nossa farinhazinha aqui, que tem um cheiro maravilhoso. Que se você não contar pra ninguém, as pessoas nem vão saber que essa é uma farinha de semente de abóbora. Nossa, que delícia. É muito gostoso. Se a pessoa, claro que, gente, é muito mais barato você fazer tudo isso, porque a semente já vem na abóbora que você vai colocar na receita. Mas se a pessoa tiver uma farinha de amêndoas, que tem a mesma, é gordura com gordura, poderia trocar? Poderia trocar. O que acontece só, Carol, é que aqui a gente tem bastante fibra da casquinha, então ela vai ter uma quantidade calórica menor comparada à farinha de amêndoas. De amêndoas, perfeito. Tá? E já tem perguntinha de farinha pra você, olha na tela. Aqui no meio a gente tem a sementinha de abóbora. Ai, gente, é muito bom isso. Ebert, obrigada, um beijo. Posso usar farinha de maracujá? Eu acho que ele que sempre pergunta da farinha de maracujá. Então, Ebert, essa farinha se encaixa como uma farinha low carb. A única coisa é que se você usar em uma quantidade muito elevada, ele vai ficar com muito gosto de maracujá. Tá. Você pode fazer um mix utilizando essa farinha e um pouquinho da farinha de maracujá, fazendo o seu blend de farinhas. De farinhas. Eu gostei disso que você falou. Ela diminui realmente o índice glicêmico. Isso, e aumenta fibra, a quantidade de fibra. Principalmente para criança que não come tanta fibra, às vezes, ou não gosta tanto de comer, a gente consegue colocar essa farinha em outras preparações também. No feijãozinho para deixar ele mais engrossado, né? Numa sopinha para a gente aumentar a qualidade nutricional da nossa receita. Puxa, que dica boa. É muito interessante e é muito barato. E ele mantém o bolinho cremoso. Isso aí. Por isso que a gente chama de bolinho cremoso, porque ele mantém toda a umidade. Então aqui é muito fácil. A gente geralmente tem em casa um franguinho desfiado, né? Ou se você gostar de carne, você também pode fazer com carninha desfiada ou até mesmo carne moída. Como que você fez esse daí, que ele tá com uma cor tão bonita? Não tá com cor de frango? O pessoal até pode olhar a minha... Lembra que eu vim na outra vez e fiz aquele franguinho na panela de pressão? Lembro. É aquele mesmo princípio que a gente coloca tudo na panela de pressão, frango, todos os ingredientes, tomate, cebola, açafrão, todos os temperos. Tá, a gente coloca um pouquinho de alho também, os temperos que vocês gostarem. E você coloca na panela de pressão, depois é só misturar, o frango se desfia todo e é muito prático, porque tu pode ter isso congelado dentro do teu freezer também. Olha esse aqui, gente. E o cheiro tá maravilhoso também. Nossa, olha que coisa boa. Isso. Maravilha. Alho poró. Se não tiver alho poró, pode usar algum outro tipo de legume. Eles também vão deixar a nossa receita mais úmida. Tá. Aí vão aumentar a quantidade de fibras. Esse daqui eu vou colocar depois. Já vou até colocar aqui no nosso bowl, tá? Aqui, o pessoal em casa pode se perguntar, ele falou uma quantidade, aqui eu tô fazendo meia receita, tá, Carol? Tá. Ah, tá, isso aqui é pra meia. Isso. Entendi. Aqui, então, eu tenho a abóbora assada e pode usar outro tipo de abóbora, pode ser a paulista. Põe no forno, que fica gostoso e fica com aquele gosto mais... Fica gostoso porque a gente pode fazer caldos, cremes, agora no friozinho é muito gostoso. E a abóbora é fantástica, né? É. E é barato, né, gente? Ó, então eu vou colocar ela inteira, eu já medi numa xícara esse tamanho de abóbora. A gente coloca aqui. Tá, pra bater a abóbora. Pra bater a abóbora. Ó, gente, eu tô sem me mexer muito porque eu estou impossibilitada hoje por causa do meu look. Então eu tô meio assim, parecendo um robô. Porque eu não sou, eu fico falando, eu mexo o braço, que eu não posso. Porque se eu me mexer, essa blusa vai sair do lugar, entendeu? E a gente combinou então, o tom, né? Gente, mas você sabe que todo dia eu tô meio parecida com os convidados, as nuances, assim. Você vê? Sinergia. Gente, isso, tô chocada, é verdade, agora que eu vi. Então, assim, já tô meio parecendo um robô, porque realmente não tem outro jeito, tá? Pra não escrever, porque certamente alguém vai escrever. Nossa, Carol tá estranha, ela, tipo, não se mexe parecendo um robô, também acha. Eu não sou essa pessoa, mas vamos segurar o look. Tá tendo que ficar mais... Vamos segurar o look, vamos lá. Ó, vou colocar aqui os nossos ovos, tá? Que eles vão dar umidade na nossa receita também. Tá. Colocar um pouquinho de sal. É liquidificador, né? É liquidificador, sem... Gente, aí é melhor ainda.
ainda, né? Carol, eu não gosto muito de lavar louça, então quanto menos sujeira, aqui a gente já coloca tudo nos bols para as pessoas conseguirem. Claro, claro. Em casa eu já tento fazer tudo o mais prático possível, porque senão... Só suja ali a... para cortar aquele... Eu acabei de esquecer o nome, da tábua. A tábua, eu também. Ai, meu Deus, a tábua. Ó, nosso azeite. Então eu coloco as coisas líquidas para deixar a abóbora mais fácil na hora de bater. Tá. Vinagre de maçã entra nessa receita para quê? Ele vai diminuir o pH, melhorar o tempo de conservação também, auxiliar no emagrecimento, né? Deixar, na hora que a gente for assar esse bolinho, ele vai formar menos compostos que aumentariam a glicemia da receita. Ah, é? Então, em todas as receitas assadas, a gente pode colocar um pouquinho de coisas ácidas, ou suco de limão ou vinagre, que ele age como um compensador nutricional. Que legal, não tinha a menor ideia disso. Falei pra você, gente, André Arrasa. E daí o quê? A gente vai bater isso aqui agora. Tá. Já vou até colocar... Essa é a nossa massa. Isso. Vou colocar um pouquinho do nosso temperinho aqui, como tu falou, já tá tudo misturadinho, tá? Um pouquinho de páprica, açafrão, e aqui é muito a gosto, pode colocar mais ervas. Então só bate essa parte, né? Só bate essa parte. Sobe o som. Ó, super prático. Ah, essa música é bem legal, viu? É, do Casa de Papel, né? Isso aí. Galdino adora, né, Galdino? Eu também adoro. Eu fiquei viciado, comecei a ver um vídeo. Não, também, vai até o final. Deixa eu mostrar isso aqui, André. Isso aqui pode virar uma sopinha, um caldo? Pode, a única coisa é que tem um ovo, né? Tá. Mas a gente pode fazer outros tipos de receitas, até mesmo uma receita doce. Tá. Que eu gosto de usar coco ralado com abóbora, que fica uma coisa meio festa junina. Nossa, bom, hein? É. Mas se a gente tirar o ovo e colocar o mesmo tempero, ela, após assada, bater igualzinho, creminho. Maravilhoso. Daí usa um caldo de legumes que a gente faça em casa com aparas também, que a gente jogaria fora, né? Nada de usar os cubinhos. Tá. Tá? Boa. E aqui a gente tem, então, nosso franguinho, nosso alho poró, o nosso creminho aqui de abóbora. Olha isso, gente, que legal. E tem a casquinha? Tem. Ai, meu Deus, né? E o problema? Gente, não tem problema nenhum. Se a gente bater mais, essa casquinha vai sumir. É dessa abóbora ainda é mais verdinho, escuro, então aparece mais. Mas se usar outro tipo de abóbora, a diferença é que essa é mais cremosa, tá, Carol? Aquela abóbora paulista, que tem a casquinha mais alaranjada, ela fica mais molhada. Tá. E na casca tem fibra. Tem bastante fibra. O que aumenta também a fibra da receita, né? Eu vou fazer um negocinho, porque aqui dentro eu sou meio... Quando sobra um pouquinho, eu gosto de limpar bem. Ai, que legal, também gosto. Então eu vou pegar... É só colocar um pouco de água. Um pouquinho de água. Tudo, tá. nada se perde. Até porque fica mais fácil de lavar depois, né? Colocamos aqui. Fechou. Agora, o que a gente vai fazer? Colocar a nossa a farinha de semente, né? Que nada mais é, a gente tostou. E, Carol, eu tenho uma preguiça de separar. Se a gente for comprar na casa de produtos naturais, a gente acha essa sementinha já pronta, tá? E existe também só a semente de abóbora, que daí o preço por quilo é mais caro. Tá. E a dessa daqui é mais barata, porque a gente tem a casquinha, tá? Entendi. E não bate a farinha. A farinha coloca agora, né? Não leva ela pra bater não, mais, não. Não precisa bater, não. Porque como ela é gordurosa, ela vai soltar mais gordura, tá? E a gente mistura. Tá. Ele fica cremoso mesmo. Nossa, que bonito isso, gente. Fica bem cheiroso também. Cheio de nutrientes, de... Muito bom. Um pouquinho do nosso fermento agora. Ah, o fermentinho também precisa, né? É, se você quiser, você pode usar um bicarbonato de sódio também. Só não coloca tanta quantidade, porque daí ele vai ficar com um gostinho um pouquinho acentuado do próprio bicarbonato naturalmente. Ah, tá. Mas tem uns fermentos naturais hoje em dia que a gente pode fazer também. Com... Gente, o aroma que tá saindo... Nossa, vocês não sabem. Ó, ele fica bem cremoso assim, tá, Carol? Tá, bem úmido, bem, bem cremoso. Bem úmido, por isso que ele é... Você pode fazer esses muffinzinhos e deixar congelado, tá? Tá. Daí a gente sua vai... casa deve ter tudo isso, né? Ai, eu, mas todos eu tenho... os sabores. Ah, então, você comentou que a gente pode fazer de carne. Isso, de carne. De peixe rola? De peixe rola, um peixinho desfiado. Fica bem gostoso também. A gente pode trocar abóbora por batata doce, se você quiser. Quem gosta mais da batata doce. Isso. Que às vezes não vai muito com o sabor da abóbora. E outra, pode ser também... Vegetariano pode ter um cogumelo, isso, né, isso. No lugar do frango. A gente usa as mesmas quantidades, tá? Tá. Aqui a gente vai encher, tá, Carol? Isso, bem, bem, enche, bem gordo, né? Enche bem porque não é um muffin molhado e farinhento que vai crescer pela farinha, tá? Aqui eu tenho um pouquinho de parmesão, tá?
vou colocar aqui. Mas se você quiser, você ainda pode pegar aquela farinhazinha de semente de abóbora, colocar em cima temperadinha com algumas coisinhas. E agora eu vou pegar o teu. Ah, e o meu vai sair quentinho? Vai sair quentinho. Quanto tempo de forno, André? Em torno de 30 minutos, tá, Carol? Rapidinho. 30 é rapidinho. Agora, o segredo mesmo, então, é a textura do quanto você bate ali a abóbora. Isso. Porque senão, às vezes, ela pode ficar muito um pouco aguado. Líquida, né? Aí desanda, ela tem que ficar cremosa. Cremosa, né? É isso mesmo. Esse é o ponto, a hora que você for bater, então, presta atenção nisso. Tem mais perguntinha do público pra você, olha lá quem escreveu pra gente na tela. Obrigada, Tânia, um beijo. Qual outro legume pode ser usado, então? Então, como eu falei, todos os legumes que vão nos dar textura cremosa. Tá. Uma batata doce, né? Como eu falei, uma abóbora, um pouquinho de inhame também poderia entrar. Cará, né? Todos esses que são, como se diz? Tem uma textura mais, com um pouco mais de amido. Debaixo da terra. Isso. Isso. Né? Até poderia ser aipim, etc. Mas eu acho que a abóbora fica gostoso. Porque tá bonito, a gente tem um cheiro muito bom, né? Vem pra cá. Não, gente, a gente tá igualzinho, né? Par de vaza lá, as cores. As cores são iguais. Não, e achei que você foi feliz, porque a abóbora é fantástica. Ela tem menos amido do que os outros, né? Isso, a abóbora é mais low carb. Eu tenho trabalhado bastante com low carb. É. Né? Você pratica? Eu pratico. Eu já fui um pouco mais. Quando eu escrevi, tem um capítulo de um livro que eu escrevi, que é Estratégia Low Carb. E quando eu tava escrevendo o capítulo do livro, eu tava bem... Bem low carb mesmo. Tá. Né? Mas eu acho que a gente acaba ficando um pouco no extremo. E daí não é fácil. É. Eu bem sei. Que isso? Eu acho que é surpreendente, assim, a textura que dá. E ninguém disse que tem farinha de semente de abóbora. Gente, que delícia! Não, eu imaginava quando eu vi ali, quando eu li a receita, cremoso mesmo. E quer ver as calorias? Vamos lá, na tela. Olha as calorias. 160 calorias, um grandão, né? Isso, é bem grande. E como eu te falei, é legal porque a gente pode acompanhar de uma saladinha e virar um almoço rápido, se tá na correria, né, Carol? Amei. Que bom, fico feliz. Nossa, que delícia. Glaucia, você quer? Fala rápido. Ah, Glaucia não come abóbora, é verdade. Esqueci. Que pena. Mas, diretora, faz com batata doce, então. Olha, batata doce fica muito gostoso também. Esse aqui, você botar uma pimentinha... Isso. Ele parece um bolinho, né, Carol? Tanto que dá assim, ou dá pra assar em outros formatos também. Fica super bacana. Parabéns. Enquanto eu como mais um pouquinho, conta o seu Insta e o seu site onde a gente encontra. Então, o pessoal pode me encontrar lá no Instagram, que é @andrenutrichef. Lá dou várias dicas e falo um pouquinho sobre nutrição e sobre gastronomia. E as receitas são maravilhosas, né? Isso. E no site é andrenutrichef.com. Vocês encontram mais um pouquinho sobre o meu trabalho também, que de nutricionista, de chefe. Parabéns. Obrigada. Adorei. Nossa, mas tá bom demais. Sempre bom te ver também. andrenutrichef.com e no Insta, @andrenutrichef, tudo junto. Quem tiver por aí, aproveita que ele tá aí, deve ter curso. Vai, viu? Porque espetacular. Parabéns. Obrigada.